Bom dia, tudo bem? Bom dia, tudo bem? Tudo bom. Queria te agradecer imensamente pela ter aceito o nosso convite. É um prazer ter você aqui. Pelo seu trabalho, eu vou falar um pouco com os alunos, mas também pela parceria do Departamento de Informática. Augusto é professor, fez o mestrado dele no Rio e o doutorado pela própria PUC, e é um especialista em inteligência artificial, machine learning, perspectivas atuais, nesse tema. E a gente prazer de participar de um debate juntos, né, de uma live, algum tempo atrás. Pelo menos foi final do ano passado ou começo desse ano. Acho que foi Foi final só ano do ano passado, sim. Acho que foi 15 de dezembro, final de novembro. passado. Então, naquela ocasião conhecemos o trabalho do outro e achei que seria muito pertinente trazer o Augusto para falar com vocês, porque acredito que um dos campos que mais vai avançar no futuro em relação às neurociências é essa articulação entre neurociências e inteligência artificial. Mas tem muita, eu acho, tem muita muito mito em torno da questão da inteligência artificial. E é por isso que eu achei muito bacana a ideia de uma palestra que é desmistificando a inteligência artificial. Vou te colocar, Augusto, não sei se você quer fazer uma apresentação, mas vou te colocar de co-host, de alguma maneira, se Tá você bom. quiser compartilhar algo. Uhum. E agradeço novamente essa palavra para você. Perfeito. Bom, Daniel, mais uma vez obrigado pelo convite. É bem sempre muito legal falar um pouco de IA, né? É a área de pesquisa que eu amo, né? Enfim, é o que eu estudo com mais profundidade. Então é sempre legal falar um pouco sobre esse trabalho, como é que foi a IA. E a própria IA, como eu falei contigo na palestra, né, que sempre costumo dizer, ela é muito complicada, já que é uma ciência, né? Tem uma disciplina composta de várias pequenas disciplinas, já sub-áreas ali. E é um pouco abrangente, né? Então a gente tem IA para tudo que é gosto, para tudo que é jeito. Enfim, a IA acaba sendo um tipo de disciplina bem ampla, até pelo próprio nascimento dela. Então a minha ideia aqui é falar um pouquinho com vocês sobre, bom, o que é IA, como é que ela surgiu e contar um pouco como é que a gente está avançando hoje em dia, como é que está acontecendo essa IA hoje em dia, o que nós temos disponíveis. É tirar um pouco da ideia que a IA é muito mágica, que faz tudo sozinha, de vez em quando uma notícia no jornal que a IA acaba trazendo uma novidade do tipo, ah, IA fez algo sozinha, criou uma linguagem sozinha, as máquinas estão se programando sozinhas. Bom, se ela está fazendo isso, é porque era no mínimo esperado, porque alguém já deu quem é caminho, né, proporcionou esse algoritmo para esse experimento. Então não é nada mágico, vocês vão ver que é tudo muito ainda o programa, né, são programas ainda, com uma decisão um pouquinho mais esperta, mas de fato eles são programas. Então eu vou compartilhar com vocês aqui os meus slides, para vocês terem acompanharem aqui e bater um pouco esse papo com vocês. Deixa eu abrir aqui só uns slides, compartilhar a tela com vocês. E se alguém tiver algum comentário, quiser fazer um comentário rápido, pode, bom, enfim, pode me interromper, não precisa nem levantar a mão, pode abrir o áudio, que não tem problema, e eu vou aqui conduzindo com vocês, tá? Então, bom, a primeira coisa que eu gosto de falar é tentar abrir essa ideia do que é IA, né? E a IA vem dessa junção de termos, né? Quando foi criado esse termo IA, a IA era de fato a junção daquilo que é artificial, né? O que não é criado, né? Não é natural, não vem da natureza, foi criado ali pelo homem, e de inteligência. E aí só esse termo já tem uma confusão aí, porque artificial é fácil de definir, né? Então, artificial é aquilo que foi criado, não é natural, mas inteligência, você tem várias formas de definir uma inteligência, né? Você tem a comportamental, emocional, você tem a questão de funcionar de maneira inteligente, de ser igual a um ser humano. Então, o que é inteligência? É se comportar, é como um humano, é se comportar da melhor forma possível, é pensar, é agir como um ser humano da melhor forma possível. Isso já é um pouquinho complicado de pensar. Mas, no fim, o que é a IA? Na prática, a gente define a IA como todo método que seja inteligente. Então, qualquer dispositivo, qualquer método que tem algum tipo de decisão, que ele consegue tomar uma pequena decisão de por conta própria, automatizada, então a gente diz que ele é alguma coisa envolvida com IA. Então eu tenho IA super inteligente, que aprende sozinho,
e consegue decidir? Tenho. Mas eu também tenho o que a gente costuma dizer que é IA bem simples, que é tipo um programa. Então, eu gosto muito dessa brincadeira aqui. O que é IA? Né? Quando você tira o capuz da IA, dentro do capuz tem um programa ali bem simples, que é um bando de condicionais. Então, é um bando de pequenas decisões que não precisam ser, de fato, totalmente inteligentes. Elas podem ser pré-programadas. Então, aqui na linguagem de programação, a gente usa esse comando que é o if, que é onde a gente toma uma decisão, mas é um código de computador, não é nada muito esperto, assim, caramba, é esperto como inteligente como um ser humano, não, é um programa ainda, está ainda num certo nível ainda mais baixo do que a gente esperava, mas a ideia é que a gente consiga programar automaticamente. Então aí tá aquelas questões filosóficas, né, até sobre como é que o nosso próprio cérebro funciona. A gente tem esse livre-arbítrio completo ou a gente tem uma predisposição para algum tipo de situação, né, uma predisposição biológica para algum tipo de decisão? Como é que isso funciona? A IA mais ou menos seria dessa mesma forma. E acaba que o cinema também não ajuda muito, né? Então o que é IA? Se a gente for olhar para o cinema, então o cinema tem esse bando aí de ideias diferentes sobre a IA, até os jogos também, que são o quê? Né? Pô, robôs que vão dominar o mundo, aquela IA apocalíptica que vai dominar os seres humanos, será que é isso? Eu gosto muito aqui também dessa IA, tá aqui no meio, que é do Her, que é o filme que onde ele é um escritor, ele se apaixona pelo sistema operacional ali que conversa com ele. E a gente está se aproximando já disso, né, de sistemas de conversa, interfaces de voz e tal. Tem esse aqui que é o Homem Bicentenário, onde ele tem um robô que é bem simpático, ele vai aprendendo a se tornar humano, então ele vai evoluindo ali até ser totalmente biológico, né? Entre outros aqui, né? A própria IA, como o HAL 9000 lá de 2001, ou Odisseia no Espaço, já traz um pouco dessa ideia de de robôs que talvez sejam um pouco apocalípticos, né? Que eles vão dominar, né? A IA vai dominar o mundo. A gente está bem longe disso. Essa que é a verdade, né? Mas a gente está chegando perto disso aqui, né? Então já temos alguns dispositivos de fala, de interfaces de fala, de conversação, que acabam, né, começando a ter essa humanização desse contato com a máquina. Né? O computador hoje ainda é uma máquina muito dura, né? A gente tem que programar, enfim, mas a gente tem essa interface que está começando a ficar no nosso dia a dia, seja pelos celulares, seja pelo Alexa ou pelo Google Home, afins, que aos poucos, à medida que o tempo vai avançar, a gente vai começar a falar mais com o computador do que interagir com ele como a gente interage hoje em dia. Né? Bom, e a questão aqui é a seguinte, IA é de fato difícil de definir. Então, para criar uma organização, esses autores aqui, que é o Russell e o Norvig, que são grandes especialistas de IA, inclusive o Norvig é da Google, definiram que tem quatro linhas de pesquisa principais na IA. Então, essas aqui estão listadas. São sistemas que agem como humanos, e aqui esses sistemas são programados para parecerem humanos, não tem nada de inteligente, é literalmente uma fachada ali, uma casca, para eles serem uma marionete, vamos dizer assim, né? E passarem por humanos, mas por trás ali eles ainda são bem simples. Os sistemas que pensam como humanos, então aqui tem toda a base biológica, cognitiva, de como funciona o cérebro, todos os processos neurais ali envolvidos, de neurotransmissores e afins, então a gente tenta estudar isso do ponto de vista biológico e cognitivo. Os sistemas que pensam racionalmente, esses aqui são aqueles que usam a lógica, então digamos assim que seriam mais em função da psicologia ali, um pouco do raciocínio, né, que está envolvido ali em algum contexto, ou os que agem racionalmente. Em geral, quando a gente pensa em IA, a gente sempre pensa em sistemas que fazem assim, aquilo que, uau, eles são melhores que os seres humanos, né? Os robôs superam, de fato, os seres humanos. Né? Então, a gente está sempre pensando nesses sistemas que agem racionalmente. Tá? E nem sempre é assim, né? A IA pode ser mais simples. Às vezes, eu não tenho como resolver isso da melhor forma possível, mas se eu resolver como humano, já é o suficiente. Então, só abrindo um pouco aqui, né, a gente tem também a IA fraca e a IA forte. Então, essas definições dizem o seguinte, a IA fraca só consegue desenvolver aplicações, né, aquilo que a gente faz hoje, a gente não tem a IA forte. Então, a IA fraca é aquilo que a gente desenvolve para resolver algum problema, de forma possível, ela pode ser especialista, ela pode resolver ali de alguma forma, mas ela não é ainda uma máquina inteligente. Então, a gente está bem longe do que a gente define como IA forte,
A IA forte é aquilo que se aproxima do ser humano em termos de inteligência, de independência, né? E a ideia é que a gente chegue lá. Já temos alguns autores que falam, pô, que não é possível, que a gente nunca vai conseguir chegar na IA forte, alguns que acham que é possível. Então aí eu deixo com vocês o que vocês acham. Será que a gente consegue chegar na IA forte, aquela que de fato tem uma inteligência, uma independência humana em termos de conhecimento, de aprendizado, processamento ou não, né? Hoje a gente está bem longe, a gente continua estudando ainda esses temas com a IA fraca. E só entrando aqui no, nos detalhes, né? Os sistemas que agem como humanos, ali é como eu falei, eles têm que parecer humanos. Então o mais comum aqui é sistemas que passam pelo teste de Turing. Então o Turing, ele foi um cientista britânico que ele desenvolveu vários trabalhos lá no início, nos primórdios da computação. Ainda não eram computadores como hoje, eram as calculadoras um pouco mais espertas. E tem até esse filme que é O Jogo da Imitação, que passa um pouco sobre a história dele, sobre a história lá da encriptação do Enigma e tal. E ele propõe, nesse artigo científico, um teste para ver se um dispositivo é inteligente ou não. Que é o seguinte, você tem ali um sistema que vai ser testado e você tem um avaliador aqui, esse juiz aqui que é o interrogador. Esse interrogador ele não tem contato com o sistema. Então ele vai conversar, ele vai interagir com o sistema através de um canal, aqui no mais comum, por um fio, né, por um chat, vamos dizer assim, por texto, ou poderia ser até por voz, e ele vai fazer perguntas, vai consultar o sistema, vai analisar ali as respostas e vai ver se ele de fato é inteligente ou não. Então, do outro lado, ele tem um ser humano, que vai estar se passando pelo sistema, e o sistema que vai ser testado. Então, tem sempre dois ali, ele vai interrogar os dois e vai tentar ver se o sistema de fato é inteligente ou não. A questão é que é um problema muito difícil ainda, e o melhor resultado de teste de Turing, que foi agora de 2016, conseguiu enganar, né, ou ganhar do interrogador em 34% das vezes apenas. Então a gente está bem abaixo, menos da metade, né, das avaliações dos interrogadores, enfim. E isso prova que a gente está ainda muito longe de ter uma máquina que tenha ainda esse parecer aí, que de fato se pareça com um humano, que consiga enganar esse interrogador. Então aqui a ideia é que os sistemas só se pareçam, ali não tenham nada de inteligente por trás, é um programa, enfim, com regras que podem ser inclusive bem duras e que, quando falam duras, são pré-programadas, né? Não tem um aprendizado por trás e que ele está ali só para, de fato, parecer inteligente, parecer um ser humano. A gente tem, de fato, os sistemas que pensam como humano, então aqui ele é um pouco diferente, a gente não está criando regras para aparecer, mas e sim simular, né, o pensamento humano pelas funções de pensamento, pelas funções da mente humana, sejam elas as psicológicas ou as cognitivas. Então é muito comum aqui que a gente faça essa observação experimental dos humanos e tenta transcrever isso para um modelo matemático. E entre os modelos aqui, o mais comum que a gente já deve ter ouvido muito falar são as redes neurais. Então aqui, as redes neurais são um exemplo de modelagem cognitiva, onde a gente está simulando um neurônio com um modelo matemático, ou seja, tentando criar um neurônio artificial, e aí tentar simular esses processos biológicos de como a mente funciona, tanto do aprendizado quanto das funções. Então a gente pode, inclusive, ter modelos sejam mais genéricos, né, os mais gerais que a gente usa para o dia a dia, mas também simulações de células específicas do sistema nervoso, do sistema óptico e afins para poder estar simulando ali esse processo. Eu já vi, inclusive, experimentos aqui cognitivos onde você pega pequenos, né, animais multicelulares, com pequenos, simples animais afins com um sistema nervoso muito simples, com uma pequena rede para locomoção e decisão, você simula isso no computador e consegue ter um comportamento muito parecido com o animal. É bem interessante ver simulações de tanto do movimento, né, enfim, da fuga ou caça por alimentos, né, fuga de ameaças. É bem bacana de ver isso funcionando, provando que a gente consegue simular esses processos artificialmente. Os que pensam racionalmente, eles vão estar muito focados ali no silogismo. Então vem lá daquele pensamento aristotélico clássico, onde a gente vai definir algumas regras e alguns fatos que são irrefutáveis e algumas regras ou algumas
condições de conjunto para poder definir ali uma conclusão como um todo, e a própria máquina, à medida que ela vai sendo alimentada por esses processos, ela vai decidindo sozinha. Um exemplo bem simples como está aqui, se eu defino um fato que é refutável, que é Sócrates é um homem, e eu tenho também essa regra que diz que todos os homens são mortais, a máquina por si só consegue concluir esse salto de inferência que o Sócrates é mortal. Então aqui eu tenho, obviamente, um programa que faz esse tipo de raciocínio, lógico, e afins, e esse programa ele vai utilizar esse banco de conhecimento que pode ser alimentado, e pode ir aprendendo novos conhecimentos, e cria essas regras. E bom, só para finalizar, aqueles que agem racionalmente. Então aqui a gente tem sistemas diversos, onde os sistemas eles ficam monitorando algum ambiente, seja um ambiente virtual ou um real, e em cima disso eles conseguem tomar uma ação ou uma decisão ali que ela tende a ser a melhor possível para aquele problema. Então ele vai olhar toda a consequência, todas as consequências futuras ali daquela ação, daquela decisão, e aí, em cima disso ele vai decidir qual é melhor para ele agora. Muitas vezes é melhor para ele dar um passo para trás aqui, que esse passo para trás vai proporcionar no futuro, como um todo, o melhor final ali para essa decisão. Então aqui a gente tem vários tipos de sistemas, e até exemplo bem simples, são os sistemas que rodam nos nossos computadores hoje em dia, né? O nosso celular, por exemplo, o nosso computador, ele tem um agente inteligente aqui que fica avisando você como, ó, caiu a internet, estou reconectando, acabou o espaço em disco, tomando decisões automáticas. Então são pequenos agentes racionais ali que já estão ali no nosso dia a dia inseridos nos sistemas para ajudar a gente, tá? Então tudo isso que eu estou falando aqui são linhas de pensamento de IA distintas. E aí a IA acaba sendo esse grande espaço aqui cartesiano, onde eu tenho problemas que vão ser mais para desempenho ou mais comportamentais. Então depende muito do problema, tá? Então eu vou ter aqui nesse eixo mais pensando em sistemas que estão próximo do desempenho humano ou mais do desempenho ideal, ou seja, um sobre-humano, aquele que acerta sempre, que consegue visualizar muito, processar muitos dados e dar a resposta ali melhor, né, rapidamente do que a gente poderia dar, que às vezes é impossível, né, muitas variáveis e afins. Ou então, aqui no desempenho, ou então comportamental, um comportamento mais racional, ali, mais rígido, ou um comportamento mais também próximo do humano, mais flexível. Tá? Então eu dou um exemplo aqui, bom, que as pessoas perguntam, será que o ideal não é sempre ter um comportamento ideal ali, né? Enfim, o ideal é ter o melhor comportamento possível? Nem sempre isso é possível, tem problemas que são muito difíceis. Então eu gosto de dar um exemplo que é um robô, que hoje em dia tem muitos robôs que fazem compra e venda de ações na bolsa. Muitos bancos de investimento já têm um sistema que fica automaticamente investindo o dinheiro das pessoas e ali é muito rápido, né? Eles fazem as transações muito mais rápido do que o humano. O blockchain, que é 24 horas, ninguém consegue, enfim, ficar acordado o tempo todo, né? Também trabalha muito nisso. E eu sempre falo assim, como tem várias variáveis aí, tem muita informação que você não consegue ter, e às vezes as coisas mudam muito rapidamente, você nunca vai ter o desempenho ideal para esse tipo de problema. Mas você consegue ter o desempenho próximo de um humano. Então se eu tiver um desempenho próximo de um humano que é muito bom, especialista, e a gente sabe que esse humano não vai ganhar sempre, ele vai ganhar, tipo, sem ele ganhar a maioria das vezes, tipo, 6 de 10, então ele está perdendo 4 vezes, mas ele ganha mais que a maioria, então ele perde, mas sempre ganha um pouquinho, mais do que perdeu, então eu já estou muito feliz, né? Então se eu tiver um sistema que tem o desempenho de um bom especialista da bolsa, vai me dar retorno e já está bom o suficiente. Então, depende muito do meu problema. E a IA acaba sendo uma caixa de ferramentas. Então, uma grande caixa de ferramentas. Mesmo para os especialistas, como eu falei, tem muitas formas de inteligência, muitas formas de definir ou de desenvolver a inteligência. Então você usa as ferramentas ali de acordo com o seu problema. Então eu não vou pegar um martelo para parafusar ali o parafuso, né? Eu vou martelar o parafuso, não dá certo, né? Eu vou pegar a chave de fenda, que é a ferramenta adequada. E a IA acabou trazendo várias ideias de várias áreas diferentes, que também fala um pouco de decisão, de mensuração, de inteligência, para poder fazer esse tipo de coisa. Então a IA
acaba sendo bem abrangente. Ela pega um pouco da estatística, e aí na estatística mais automatizada, isso cria o que a gente chama de machine learning, que é a área que estuda o aprendizado automático, aprendizado de máquina, que é o que está muito na moda hoje em dia. Muito do que a gente vê hoje é machine learning, né? Redes neurais, afins, estão todos aqui envolvidos em machine learning, né? Então aqui ele vai estar trabalhando com esses problemas de aprendizado. Nós temos a área de linguagem, que é a área de processamento de linguagem natural, onde a gente vai tratar a linguística mesmo, a gente vai estudar a linguística. É Chomsky que propôs a gramática gerativista. Então são áreas que não são da computação, né? São áreas que são de letras. A gente vai lá em letras pegar emprestado esse tipo de conhecimento, né? E aí a gente vai falar de tradução automática, de classificação de texto, de compreensão de texto, de conversação, geração de diálogos, né? O que a gente está vendo hoje com essas interfaces de voz, tá aqui. Além disso, a gente tem o speech. Então aqui é a área de sonorização. A gente tem a parte de análise de sinais para transformar o quê? Áudio em texto e depois texto em áudio. Então, quando a gente fala com o Google Home, com a Alexa, com a Siri, ele ouve, transforma o áudio em texto. Esse texto vem para a área de PNL, né, o processamento de linguagem natural, e aí ele processa esse texto, depois cria um novo texto que vai ser lido aqui pelo speech de novo, transformando o texto em diálogo. Então, a gente tem essa parte aqui que também é estudada para poder classificar melhor, compreender melhor o texto. Tem a visão computacional, que é os nossos sentidos. A gente está falando aqui de, olha, raciocínio e de diálogos, né, de linguística. A gente está falando aqui de audição. A gente está falando aqui da fala. A gente está falando aqui da visão, né, vários sentidos, né, que compreendem aqui o nosso raciocínio. E aqui a gente vai trabalhar com informações visuais. Então, processamento de imagem visual, né, imagem, foto, enfim, ou filmada, né, vídeo. Reconhecimento de objetos em uma população de objetos ou distintos, e também a própria visão de máquina, que é um pouco diferente da visão computacional. A gente chama de visão computacional os problemas gerais que envolvem a visão humana, e a visão de máquina é aquilo que é usado para a máquina reconhecer uma peça, é mais restrito ali, né? Então, para plantas fabris ali, onde eu tenho que encontrar uma peça, ver onde a posição que ela está, e aí trabalhar ali puramente com o problema de máquina. Tá. A gente tem também a incerteza. Aqui é uma área puramente matemática. A gente também estuda um pouco de física. Porque aqui tem muitos sistemas caóticos, tem física quântica. Onde a gente vai trabalhar com a informação parcial. Então aqui são problemas reais, onde para poder tomar a decisão a gente tem que analisar isso com probabilidade. Então é uma outra área de pesquisa dentro de IA, que estuda puramente informação parcial, modelos probabilísticos, problemas reais, problemas que podem ter uma variação de acordo com o tempo. A gente tem aqui problemas mais industriais, né? Então a pesquisa operacional é uma área que é lá da engenharia de produção, que é a nossa colega no CTC, aqui na PUC a gente chama de engenharia industrial, e trabalha com problemas de produção, né? Então, roteamento de veículos, entrega de produtos, planejamento, agendamento de recursos, otimização financeira, são problemas bem específicos aqui de fábricas e produção. Nós temos também os sistemas especialistas, que foram os primeiros que foram gerados em IA. Então, são aqueles baseados em regras. Então, por exemplo, uma receita de bolo, ela é um sistema especialista, né? Porque eu tenho ali o passo a passo como um programa. Aqui é algo bem parecido. O que a gente faz aqui? A gente aprende a especialidade de alguma tarefa. A gente entrevista um analista, por exemplo, de crédito, um analista de seguros, e tenta entender como é que ele faz aquele processo de decisão. Bom, primeiro eu faço esse tipo de coisa, depois eu olho aqui essa outra variável. Se ela for maior que tanto, eu faço uma decisão. Se ela for menor que tanto, eu vejo outra. Então aqui também é para automatizar alguns processos baseados em regras. E por fim, a gente tem claro aqui a robótica, que é o que a gente vê muito também, e a Game AI, que é a inteligência para jogos. E essas duas aqui, elas estão juntas porque a Game AI é praticamente a robótica, só que virtual. Porque o que a gente vai usar na robótica, a gente vai acabar usando na Game AI, mesmo que de uma forma mais simplificada. E o que a gente usa aqui na robótica e na Game AI? Praticamente um pouquinho de tudo que está aqui ao redor. A gente vai usar cada uma dessas áreas aqui, vai combinar, porque a solução aqui
ela é, de fato, pensamento, né? A simulação desse pensamento humano, que envolve aprendizado, envolve linguagem, envolve processamento de áudio, né? Enfim, de som, de imagem, envolve probabilidade, tomar decisão com incerteza. Então, tem várias questões aqui que a gente vai envolver para dar essa solução. E aí acaba sendo um pouco disso. Então, o que é IA? Do ponto de vista de áreas especialistas, são várias subdisciplinas aqui que foram combinadas, todas elas de áreas distintas, né? Não necessariamente envolvidas com computação, que a IA vai pegando emprestado e vai usando a computação para automatizar e se aproximar desse pensamento humano. Tá? Então, é basicamente isso. Como é que a IA aconteceu? Né? Só para dar uma definição aqui de IA do ponto de vista histórico, a gente teve lá o esforço de guerra, né, e afins, lá na Segunda Guerra Mundial. A gente viu lá, né, o Turing, né, tentando quebrar o Enigma, que é essa máquina aqui. E, bom, teve muito investimento em máquinas que calculavam. Então, não era o computador ainda como a gente pensa hoje em dia. Eram basicamente calculadoras espertas ali que podiam simular jogos de guerra, podiam simular vários tipos de tarefas, inclusive aqui essa encriptação, para quebrar a encriptação do Enigma. Né? Então, aqui é uma máquina bem complicada, né, que era impossível de quebrar, e aí foi montada aquela máquina que a gente vê no filme do Turing para poder quebrar. E no paralelo a isso, fora da guerra, até dando um esquecido esse parênteses, essa é a máquina original que foi feita, né? Essa aqui é uma réplica, depois que abriram os arquivos, da máquina que quebrou o Enigma, que chamava-se Bomb, originalmente chamava-se Bomb. E ela tinha vários dispositivos aqui para tentar, de forma mecânica, encontrar essa encriptação. Tá? E no paralelo da guerra, tinham esses dois cientistas aí, que basicamente são precursores da ciência cognitiva, do ponto de vista da IA. Que ele era o McCulloch, que era um neurofisiologista, e o Pitts, que ele era um cientista lógico e cognitivo. Eles não estavam longe de estarem perto de matemática na época, ou computação. Eles usavam, claramente, né, os modelos e a ciência da época. Então, na época, você não tinha ainda, obviamente, um computador, mas você tinha válvulas elétricas. E você poderia fazer as operações que a gente faz do computador com a parte elétrica. Então, eles montavam um primeiro modelo, que seria o modelo de um neurônio artificial, que é esse modelo aqui, matemático, através de eletricidade, para poder provar que era possível, né, você criar um modelo artificial de um neurônio. Então, aqui, pensando no neurônio, nós temos aqui as entradas das sinapses neurais, então é onde entra o sinal elétrico do neurônio, os neurotransmissores geram esse sinal aqui nas sinapses. Eu tenho aqui a soma das sinapses pelo corpo celular, aqui artificial, e aí, de acordo com uma excitação, uma inibição do corpo celular, eu tenho uma função que avalia isso e dispara um sinal elétrico para frente, seja ele, digamos assim, positivo, excitatório, ou negativo, vai ser inibitório. Esse sinal aqui vai ser conectado com um ou mais neurônios ali para frente, né? Então, é isso que é uma rede neural, de uma forma geral, aqui no modelo matemático. Eles estudaram, né, ali a fisiologia do neurônio, né, olharam ali como é que ele funcionava e tentaram explicar isso de forma matemática por esse modelo. E foi o primeiro modelo criado, né, assim, de fato, inteligente, mostrando que se podia usar o neurônio e tomava decisões, só que ainda não era automático. Você programava ele e ele disparava ali o sinal. Era algo bem simples, estava longe das redes neurais ainda, né? Até que também, nesse meio caminho, né, muito investimento em computação, estratégia, etc., tem esse congresso Dartmouth College, onde vários cientistas da época, né, Minsky, McCartney, Seth Shannon, matemáticos e afins, fizeram um congresso e juntaram esse pessoal. Olha, a gente tem que dar aqui as bases dessa ciência, né, esse cérebro eletrônico que a gente está criando, que vai ser a IA. Eles juntaram, decidiram ali, né, os primeiros fundamentos e cunharam o termo inteligência artificial. Então, isso era para quê? Era para angariar fundos de pesquisa. Então, vamos dar um nome aqui e vamos começar a pedir fundos, né, dinheiro para pesquisa, para a gente começar a avançar nessa área. Mas o que era inteligência artificial nessa época? Ninguém sabia. Eles só criaram o termo para poder pesquisar, mas, olha, é alguma coisa aí que vai tornar a máquina inteligente como ser humano. Mas ninguém sabia. Então é por isso que esse termo, até hoje, é um termo bem amplo e é um termo ainda muito confuso. Hoje tem várias brigas com o pessoal, por exemplo, de Data Science, que é uma área que nasceu dentro da IA, mas é uma área separada,
que algumas coisas que são da IA, eles começam a brigar que são dele. E aí, porque fica nesse limiar, tem uma interseção entre a IA e várias outras áreas. Se eu falar para vocês, por exemplo, que eu uso vários conceitos de gramática em linguagem natural, eu não posso dizer que a gramática é da IA, né? Isso são teorias, né, lá de computação, de letras, de linguística. Mas a gente usa na IA também, né? Num ponto de vista ali específico, acaba sendo algo usado, né? Algo da IA. Então, eles criaram esse né? Aqui são eles mais velhinhos, agora em 2006. Eles criaram esse termo, né? E, poxa, vamos pesquisar. Então, veio o boom, né? Veio muito dinheiro, vamos pesquisar. Aí começaram a ter vários algoritmos interessantes de IA, né? Nasceu a IA, a computação estava começando a engatinhar. Então, em 56, eles criaram o primeiro programa que conseguia resolver problemas, né? Decidir problemas automaticamente. Então, isso foi bem bacana. Usaram-se muito para jogos de xadrez, né? E afins, né? É um problema de decisão, né? Jogar xadrez. Então, esses solvedores, né? Como é que eu falo isso? Programas que resolvem problemas, né? Foram muito utilizados aqui para tarefas. Vem o primeiro jogo de xadrez dedicado aqui nesses supercomputadores da época, né? Eram gigantescos, eram, né? Enfim, salas e salas para poder montar. E não era muito simples, né? O computador não tinha nem tela. Era só botão ali, você entrava com os códigos aqui, o programa, chaves, e aí ele dava uma resposta, e calculava essa resposta, né? Vem esse primeiro momento, enfim, super legal. Depois o McCarthy fez essa partida oficial, que foi bem bacana, que ele fez a primeira partida de um programa com um ser humano na sua atividade fim, que foram os três maiores campeões russos de xadrez da época, que fizeram uma jogada oficial entre 66 e 67, e aí o McCarthy nos Estados Unidos, alimentando o computador para o computador decidir ali o jogo, e os russos lá na Rússia jogando o jogo também por correspondência via telégrafo. O jogo foi via telégrafo, nem telefone. Então eles mandavam, né, a jogada para lá, o processador aqui, né, o computador processava esse jogo, jogava, né, só para marcar, né, o tabuleiro físico, qual foi a jogada. Ele entrava, pegava a resposta, marcava no tabuleiro, mandava para a Rússia, eles pegavam lá, faziam isso no tabuleiro de volta. Ficaram 9 meses jogando, ganharam, obviamente, estava muito ainda para trás, de 3-1 do computador ali. Então, um ponto para os russos nesse momento. E aí teve também esse experimento aqui, que é o Shark. Shark foi o primeiro robô autônomo que ele conseguia resolver problemas. Então, ele sozinho decidia, se programava e decidia como andar, onde pegar o obstáculo. Mas, claro, ele tinha que saber o mínimo de informações para fazer isso. Ele não aprendia tudo sozinho, né? Então, ele tinha o mínimo de informações para saber que ele, naquele contexto, ele tinha que pegar o objeto, levar um objetivo para outro lugar, tomar uma decisão de desviar ali. E ele foi o primeiro caso bem sucedido, né? É uma máquina gigantesca ainda, com um pequeno micro... Aqui era um mini computador da época, com um mando de fio. Ele começou a montar. Chega nesse ponto, 10 anos depois do Duffman College, a gente tem o choque da realidade. Então aqui a gente teve um atraso praticamente de 20 anos, de quase 20 anos, na IA. Porque vem esse paper aqui do Minsky, e ele fala, pô, legal, os resultados são interessantes, redes neurais são interessantes, mas na prática isso não funciona. Não resolve nada ainda, nada que seja concreto. E as empresas também começaram a cobrar, né? Pô, a gente está investindo aí há 10 anos e não tem nenhum resultado prático, né? Pô, como é que a gente faz isso? Então a IA acaba dando uma adormecida nesse primeiro tempo e eles se dedicam mais a sistemas de especialistas. É quando os sistemas de especialistas dão um boom ali e aí começam a ser aplicados na indústria, né? Mas na prática as pesquisas dão uma acalmada. Tem aí, de fato, né, o Weizenbaum, que faz o primeiro robô de conversação da história em 66. Então vocês podem ver que tem muita coisa aí que a gente fala hoje em dia, mas está sendo estudada lá, pô, 60 anos atrás já estava se falando sobre isso, né? Então o Eliza, ele é um chatbot, então ele é um programa de conversa, que você conversa com o computador, ele responde para você em linguagem natural, e aqui ele funciona como se fosse um psiquiatra, então uma consulta psiquiatra. A ideia que ele percebeu é que ele podia ter regras simples, e quando ele não sabia responder, ele podia jogar a pergunta de volta. Né, pra, como um psiquiatra faz ali para a pessoa pensar melhor no problema. Então era muito assim, olha, bom, como é que você está? Ah, a pessoa respondia, poxa, eu não estou bem, eu estou aqui um pouco distraído.
Aí pegava esse distraído e jogava de volta a pergunta: mas por que que você anda distraído? Ah, porque tal coisa está acontecendo na minha vida. E aí ele perguntava de volta: pô, mas por quê? Você acha que você pode resolver isso? Estou meio que jogando a pergunta de volta ali, quando ele não sabia responder. Ele conseguia simular, percebam que aqui não tem nada de inteligente, ele só pega uma regra, né? E aí pega a palavra e joga de volta. Ele está simulando uma conversa, né? Se passando por um ser humano, e aí com isso conduzindo essa conversa. Isso vai, né? Nesse esfriamento, e a gente vai chegando nos dias de hoje, né? Que é aí que vai ficar legal o assunto aqui, que tem muito para falar ainda. Né? Tô até preocupado com o tempo, que é um assunto muito, muito amplo. Vem 80, né? Não, vai tranquilo, Augusto. Vai Então, tá falando bom. que a gente, com interesse, Então, vai tá bom. falando. Chega 80, o que acontece, né? Fica muito barato de pesquisar IA, porque até então, a pessoa, para ter acesso a um computador, ela tinha que ter acesso ao mainframe, aquele computador rei, que era uma sala gigantesca, né? Pô, enorme. Então, a pessoa ou tinha acesso na faculdade, e obviamente o acesso era limitado, né? Você tinha que compartilhar o acesso com outras pessoas, ou na sua empresa onde trabalhava, mas aí você tinha que trabalhar, dificilmente você tinha tempo para pesquisar outra coisa. Então, quando vem o final dos 70, você começa a ter os computadores pessoais. Então, vem o Apple II, afins, né? O Sinclair, o MSX, enfim, vários outros, Commodore. E a pessoa começa a ter um computador em casa. Então isso ajuda muito os estudantes de computação, os pesquisadores, a trabalharem com a IA. E aí começa a ter o boom de volta da IA. Você tem agora as primeiras redes que trabalham com temporalidade, com as Hopfield, então aqui tratam som, tratam séries temporais, né? Coisas que envolvem tempo. As redes que identificam a posição de algum objeto, ou de uma informação, ou de imagem, que são as coronet. Você começa a ter aqui o primeiro algoritmo que foi feito pelo Hilton, que é o algoritmo de backpropagation. Então, é o primeiro momento que uma rede neural começa a aprender sozinha. Então, até então, a IA não aprendia sozinha. Você começa a mostrar aqui a informação, ela identifica como é que é aquilo, e depois aprende, começa a reproduzir sozinha, como o ser humano faz, né? Alimentar a rede neural. Então, só em 86 começa de fato o machine learning e outras coisas aqui, né? Então, é algo ainda bem recente, né, que está acontecendo. Isso vai evoluindo, né? Vários sistemas, né? Vários algoritmos, como as máquinas de suporte, né? A KNNs, afins, redes neurais muito grandes. Só que ainda é muito forte as redes, os sistemas especialistas nas empresas. Quando chega 90, os sistemas especialistas começam a ficar muito caros. E aí começa assim a pensar: pô, vamos começar a automatizar isso um pouco mais de forma mais inteligente, mais automática, né? Então, usar redes neurais. Então, aí que começa, bem no meados dos 90. Então, a gente tem o quê? 25 anos, mais ou menos, de IA, né? Crescendo, de fato, com investimento. Falta esse investimento. E a IBM faz um grande case. Pô, eu tenho essa máquina aqui, esse Deep Blue. E aí eu faço uma partida oficial de xadrez com ele. Foi feita uma partida um pouco antes, de 97, que o Kasparov ganhou. Aí a IBM pediu a revanche. E aí, na revanche, a máquina consegue ganhar o Kasparov, né, de 3 a 2 com um empate, né? Então é 3,5 a 2,5, porque ela conseguiu vencer 3, o Kasparov 2, e teve um empate aí numa das partidas. Então foram 6, né? Nessa revanche, ela ganha. E aí, um grande marco da IA, porque é a primeira vez na história que uma máquina consegue superar um ser humano na sua atividade profissional. Uma máquina que conseguiu, né, de fato, ganhar o principal no ranking, pô, do xadrez. Foi muito legal isso. E a máquina é inteligente? Não. Ainda não é inteligente. Ela tem uma simulação de inteligência. Na verdade, ela tem uma boa memória das jogadas, como o Kasparov, mas ela consegue ver muito além do que o ser humano. Ela consegue ramificar as possibilidades de jogadas futuras muito mais facilmente do que o ser humano. Então, com essa grande memória, com esse grande processamento, ela conseguiu ali ver muito, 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 muito além do que o Kasparov nessa partida, tá? Isso vem acontecendo até que, de 2001 para cá, começa a ter os grandes booms, né, do machine learning, dos algoritmos machine learning, porque a gente tem muito dado. Quando a internet começa a ficar popular, todo mundo começa a gerar milhões de dados por segundo aqui, com redes sociais, com informações, de compra, com interesses de busca, etc.
E esses grandes dados é o que a gente veio a chamar de Big Data. Então é o Big Data que começou a fazer esse grande boom da IA que está crescendo nos últimos anos. Não é porque a gente não tinha conhecimento. A maioria dos algoritmos que a gente estava usando hoje já foram propostos há 20 anos atrás. O que a gente tem agora é mais capacidade de processamento e mais dados para processar. Então a gente tem agora conjuntos de imagens, conjuntos de informação que facilitam as pesquisas. Então isso traz o boom do Deep Learning, que é o que a gente tem vivido agora. E também dos próprios sistemas cognitivos. A gente tem grandes sistemas cognitivos agora envolvidos com Deep Learning para tratar e ter essas novas, os novos resultados que a gente está vendo de IA nos últimos anos. O Deep Learning também foi proposto pelo Hilton, que foi o mesmo cara lá atrás que propôs o Backpropagation, tem que continuar ativo, mas também pelo Bagel e o Lecam. Se a gente olhar aqui com calma, cada um deles aqui que trabalha com Deep Learning está em algum lugar grande, né? Ou é do Google, ou é do Facebook, ou é do Baidu, que é chinês, né? O Andrew também dá aulas nos Estados Unidos, e aqui o Bagel está em Montreal, né, que também é um grande lugar de otimização. Né, são as faculdades de Montreal têm uma boa reputação em otimização e IA. Né, então, isso tem crescido fortemente. E, bom, o que isso está trazendo de resultado? O primeiro resultado é o segundo grande marco da IA, que é o marco do Watson. Né, em 2011, quem quiser depois dar uma olhada, tem uns vídeos legais no YouTube. Tem a matéria do Fantástico e tem um documentário desse evento. A IBM desafiou os dois maiores campeões da história de Jeopardy nos Estados Unidos. E o que é o Jeopardy? Ele é um programa de TV americano de perguntas e respostas, só que ao contrário. Você escolhe uma categoria, você ouve a resposta e você tem que formular a pergunta para aquela resposta. Para fazer isso, ele tinha um supercomputador aqui, né? Conectado à internet, que essa é uma das grandes vantagens, ele podia pesquisar na Wikipedia para responder, né? E aí, eles também desenvolveram um dispositivo mecânico para apertar o botão. Então, o Watson, ele tinha que ouvir o áudio, saber quando ele tinha que responder, processar a linguagem natural, né? Apertar o botão na hora certa, ouvir a resposta, processar isso, saber do que se trata, formular a pergunta, responder a pergunta e conversar eventualmente ali com o host do programa para poder mostrar que ele sabia entender o que estava sendo falado. Né? E ele ganhou de lavada. Então, de fato, aqui no Jeopardy, nesse evento aqui, esse supercomputador ganhou de lavada, né, os outros dois campeões, né, os maiores campeões da história do Jeopardy, provando que ele estava compreendendo a linguagem, estava conseguindo raciocinar essa linguagem, estava conseguindo dar as respostas, falar na hora certa, né, enfim, né, ser um ser humano ali, no sentido de áudio, né, de fala e audição e processamento cognitivo do assunto. Foi bem legal isso, né? Claro que tem uns bloopers, ele falou às vezes onde não devia, falou coisa com coisa, eventualmente ele tem um problema que não é perfeito, mas isso abriu, né, um grande marco, foi a primeira empresa que conseguiu mostrar que isso funcionava. Né? Vocês podem ver, 2011, né, Alexa e Google Home, vem logo depois de 2015, né? Foi bem depois. E, bom, mais um outro marco, né, o último grande marco que a gente tem na história da IA é o AlphaGo. Então, o AlphaGo, o Go é um jogo de tabuleiro chinês, né? É um jogo que chama chinês, tipo um xadrez, assim, muito mais complexo, na verdade, que um xadrez, onde não tinha ainda nenhuma IA que conseguia bater, de fato, porque é um jogo muito, muito mais complexo do que o xadrez. E aí o Google criou esse AlphaGo, que era um programa usando redes neurais profundas, né? Então, redes que simulam, né? As redes neurais profundas, elas simulam, que é o Deep Learning, grandes redes hiperconectadas especialistas do córtex neural. Então, a gente tem neurônios ali que são puramente visuais, que trabalham muito com a segmentação visual e depois com o raciocínio. E com isso, eles conseguiram antever as jogadas e ganhar aí, ó, a cara do coitado do QG, né? Sabe o que se fala, QG, que era o primeiro no ranking mundial de Go, e perdeu ali para a máquina nessa partida oficial. Isso vem evoluindo já aqui para cá, né? A gente tem ouvido falar de algumas IAs aí puramente comerciais, como Bia do Bradesco, Oi, a Joyce da Oi, né? A gente tem a Siri, que nunca saiu muito, nunca decolou muito, tem o Alexa, tem o Google Assistant, tem vários outros aí, quem mais, né? A gente tem ouvido falar muito disso, né? Agora, deu uma esfriada nas notícias da IA, últimos anos, 2019 para cá, não foi nem 2020, mas já 2019 já estava esfriando,
Algumas pessoas têm achado que a gente vai entrar no novo inverno da IA, como aconteceu lá entre 60 e 80, porque a gente chegou num ponto tecnológico que a gente não está conseguindo avançar mais, então deve dar uma acalmada. Talvez um pouco mais curta, a gente espera que tenha uma acalmada, a estimativa é dar uma acalmada na IA até mais ou menos 2030, meados de 2030, né? Então, está se vendo, mas não está certo isso ainda, né? A gente está ainda tentando avançar, mas que de fato não está tendo mais grandes avanços como tiveram na última década, né? Já estou vendo aqui no chat a Carolina falando da IA filósofa, né? Você faz perguntas com base na literatura. Tem várias IAs, tem um algoritmo que é o GPT-3, que é um super algoritmo da OpenAI, que ele tem um grande conhecimento, ela está falando que é esse mesmo, um grande conhecimento de linguística. Ele tem um pré-processamento de cultura universal, de vários livros, vários assuntos, leu bastante, vamos dizer assim, e conseguiu ter um conhecimento básico. Então você pode programar ela para várias coisas. É, tem uma assim, fugindo um pouquinho aqui dos slides, tem vários exemplos da OpenAI, do GPT-3, que são de responder texto, de você mostrar um assunto, ele falar sobre o assunto, ele resumir um texto para você, de você perguntar para ele responder. A última que eu vi é bem interessante, que você pede para ele assim, olha, cria uma tangerina de chapéu segurando um cachimbo. Aí a gente cria uma matriz, né, com vários exemplos do que poderia ser uma tangerina de chapéu um cachimbo. Mais humanos, mais desenhados, com vários estímulos. É muito louco, porque fica fotorrealística às vezes. Então você não precisa nem de um cara para desenhar mais, né? Você pede para IA e ela desenha para você ali o assunto, né? Falando aqui dessa IA, eu gosto muito dessa matéria que saiu em março de 2019, que ela dá um grande exemplo do que é IA hoje em dia. Tem muita empresa que fala da IA, né? E, pô, já são 15 para as 11, pô. Eu tô atrasado com o meu assunto aqui. Enfim. Augusto, fala até mais ou menos umas 10h55 e depois a gente tá abre a pergunta. Tá bom. Passar um exercício, tudo bem. Eu, como bom professor, né, essa carreira de professor, eu tenho uma aula 11 horas, mas eu vou começar um pouquinho mais tarde. Tá bom. Que acaba falando o seguinte, olha, a IA, 40% das empresas na Europa que falam que são de IA, elas não têm nada de inteligente por trás de fato. É como a Joyce ali, como a Bia do Bradesco. Ela é aquela IA que se parece humana, né? Não deixa de ser IA, mas ela não tem um aprendizado automático, não tem nada muito, muito sério aqui por trás ali para poder falar, né? Então são sistemas que se passam por humanos, tem algum tipo de inteligência programada ali, mas não são de fato inteligentes por trás ali. Boa parte das empresas acaba sendo assim, né? Bom, e aí tem vários avanços, né? Aqui eu queria mostrar alguns vídeos, mas eu acho que vou deixar vou passar para depois os vídeos para vocês, porque senão acho que vai estourar o meu tempo. A gente tem aqui, por exemplo, os carros autônomos, são aqueles que vão dirigir sozinhos e tal, e eles já estão se tornando uma certa realidade. Já tem muitas empresas como a Uber, como a Google, a Maymo, que trabalham com esses carros autônomos para poder dirigir, né, e conduzir eles sozinhos. Então pensa que é um carro normal, esse aqui é o modelo Tesla, que tem um piloto automático, que ele tem os sensores, e esses sensores dão informações sobre proximidade, sobre o objeto, sobre a placa, sobre a cor do semáforo, o cruzamento, e isso ajuda a IA a tomar a decisão. Tá? E em cima disso que ela vai estar conduzindo o carro. O que se espera dessa IA com carros é que em breve a gente tenha não só carros para a gente, tipo um Uber que não tenha motorista, mas o mais importante aqui é caminhões autônomos. Então imagina, a Mercedes-Benz está, né, prevendo que até 2025 a gente tenha a maioria da frota nos Estados Unidos seja autônoma. E a gente vai ter caminhões que trafegam 24/7 sem ter que parar para descansar, sem ter algum problema. Então a gente vai ter um custo de frete aí, de escoamento de produção, que certo gargalo, é muito mais barato, né, se for pensar somente em caminhão. Né? Imagina se a gente pensa também nos outras entregas, né, como a gente tem visto aí do iFood, né, ou da Amazon, que são dronezinhos que vêm entregar para você a comida, que entregam na sua porta. Então você tem uma série de questões aqui que a gente vai tirar a variável humana, que é uma variável que a gente tem que descansar, né, e tal, nesse contexto. Aí vem aquela questão filosófica, pô, mas você vai gerar um desemprego, vai gerar uma crise, né, a máquina substituindo os homens, né. Aqui tem um ponto que é o seguinte, muitos filósofos e estudiosos falam que a gente, os governos do mundo, já deveriam estar
preparando a sociedade como um todo para ser uma sociedade mais da informação, mais bem preparada, com um nível médio de escolaridade muito mais alto. Porque muitos dos empregos que são mecânicos, que não tem decisão envolvida, né, que em geral são somente entregar atendimento ao público, no caso aí direção e afins, eles tendem a ser sim substituídos por máquinas nos próximos 30 anos. Então a gente tem que estar pensando em preparar uma sociedade para não ter uma crise, né, societária ali na frente, de desemprego, né, enfim, de pessoas que não conseguem se adequar, porque elas não conseguem fazer outra coisa a não ser atender, enfim, atividades que as máquinas estão montando. Então, a Carolina está falando sobre essa polêmica. Vamos falar assim no finalzinho, só pelo menos dar essas ideias aqui para a gente poder conversar, né? A gente tem aí esse exemplo aqui, eu vou passar rápido, mas foi engraçado, foi o primeiro roboticídio da história. Foi quando o carro Tesla automático matou um robô, atropelou um robô, que fugiu do laboratório e estava andando na rua, ele não viu, ele pegou o robô ali e atropelou, né? A gente tem também aqui, né, obviamente, os sistemas de interação, né, interface por áudio, a gente pode conversar, e aí eles vão ajudar a gente em atendimento, em ajudar em alguma decisão, a fazer uma pergunta, compra na internet, dar opiniões, falar, já falam sobre o tempo, já pode reservar, né? A gente tem até situações que o Google já tem um experimento que você pede para o robô falar, para tipo, reservar uma mesa no restaurante, ou um cabeleireiro, ou algo assim, ele liga e conversa com a pessoa do outro lado, e depois, tipo, com uma secretária, e depois te responde, ó, tá tudo ok. Então tem um futuro aí de interface de áudio que é bem interessante, né? Só que, por outro lado, a gente tem essa questão aqui, né? Teve um experimento da Microsoft que me criou um robô que aprendia com as pessoas da internet, no Twitter, e como ele aprendia sozinho, ele se tornou racista, fascista, tudo que é ruim, em menos de 24 horas, porque as pessoas trollaram tanto o robô, ensinaram tanta besteira para esse robô, que ele, bom, foi desativado, foi um fracasso, gerou uma polêmica ali na época, a Microsoft pediu desculpas, mas porque aí também tem o lado mal do ser humano, né, que acabou influenciando esse robô. Então aqui a gente tem até aquelas questões, tipo, até onde o robô tem que ser independente, né, como é que isso vai estar funcionando, porque, né, na prática, o ser humano ali pode corromper, né, a máquina, de certa forma. Tem essa influência aqui também, interessante, no dia a dia, que de tanto falar ok Google dentro de casa, a primeira palavra de um bebê na Califórnia foi Google. De tanto ouvir os pais falando com a máquina, a criança falou, o meu Google está respondendo aqui. Foi Google. E assim, as crianças que estão nascendo agora vão começar a interagir com a máquina, com essas máquinas que falam, naturalmente, como as crianças de 10 anos atrás faziam touch no celular, mexem com o celular, né? Então essa inteligência artificial está muito no nosso dia a dia envolvida aí com as interfaces, vai ser bem natural, né? Outras aqui que eu queria mostrar no vídeo, mas não deu tempo, são aquelas que vão ajudar a gente no dia a dia. Então já tem robô aqui, aspirador, já tem robô que limpa piso, já tem robô que limpa piscina, que é esse aqui. Aqui limpa piso, limpa banheiro, limpa vidraça. Então imagina de ter isso em casa e eles ligam numa área específica, limpam a casa para você, o básico da casa para você, e você não tem que se preocupar com esse tipo de coisa. Então, cada vez mais isso vai estar no nosso dia a dia. Inclusive aqueles que são mais humanoides e tal. Aqui tem um outro evento interessante, que foi quando a IA superou os médicos que fazem análise visual de exames de câncer. Então, em 2019, fizeram um teste com a IA de câncer de pulmão e a IA conseguiu, de fato, acertar mais vezes do que os próprios especialistas do assunto sobre análise visual aqui, né, de imagem de câncer. Aqui também outro exemplo de IA, né, um pouco da robótica, de próteses que estão cada vez mais avançadas, né? Aqui é uma prótese que você consegue, por um terminal, um cérebro, controlar os braços mecânicos mesmo, pegar alguma coisa e tal. Esse exemplo aqui que está rodando é de 2014, tá? Então é bem simples, foi o primeiro que foi conduzido com essa pessoa, ele perdeu os braços, porque ele era técnico de avião, então ele perdendo uma hélice, mas aqui ele consegue movimentar, e ele já está usando uma bem mais esperta, já está bem mais rápido o movimento, já está bem mais precisa. Então a IA aqui também avançando na robótica. Aqui para a gente fechar,
A IA consegue, pela análise visual, pela análise da corporal, né? Enfim, movimentos corporais, identificar personalidades e consegue identificar também sentimentos humanos. Então, a gente já tem várias áreas de machine learning usando análise psicológica, né, de comportamental mesmo, para poder pegar pelas expressões, né, pelo movimento corporal, pela linguagem corporal, o que a pessoa está pensando, a emoção dela, e até tentar extrapolar isso para a personalidade, que é um pouco polêmico, né? Como é que a face, né, dá um pouco da personalidade, mas tem tido resultados bem interessantes. Né? Temos a IA aqui que acaba conduzindo nossas vidas também, controlando as nossas vidas, como a IA da Amazon, que está demitindo pessoas automaticamente por performance, ou a IA aqui de recrutamento da Amazon, que como ela tinha um desbalanceamento do aprendizado, ela estava optando mais homens que mulheres, porque a área de TI acaba tendo mais homens que mulheres, e aí que envolve toda uma questão de ética, de IA, que era legal fazer, mas não vai dar tempo. Como é que funciona essa ética da IA? Até onde a IA vai controlar a gente? Até onde a gente pode usar a IA para controlar, enfim, para tirar informação humana ou para criar informação humana? Então tem grandes questões éticas aqui de controle de dados e informação. Né? E essa IA aqui polêmica, que é a IA final que a gente está tendo agora, que está criando o que a gente chama de Deep Learning. O Deep Learning é quando a gente cria vídeos realistas mesmo, com movimentos realísticos, com fotos de pessoas. Então eu posso usar IA para simular a voz de uma pessoa, eu posso usar IA para simular a imagem da pessoa e criar um vídeo que pode ser usado como Deep Fake, né? Que a gente chama, ou seja, o Fake News. Ou seja, posso criar um vídeo de um político falando de alguma coisa que ele não falou. E aí? Então, tem uma questão psicológica aqui que é importante de a gente pensar. Tem vários outros assuntos, né? Os robôs da Boston Dynamics. Então, tem, né, robôs humanoides. Fiz que eu queria mostrar os vídeos, mas acabou que ficou um pouco corrido. Isso está avançando bastante. Vários campeonatos da DARPA, que é o Departamento de Defesa americano, que está avançando muito na IA. A própria Boston Dynamics é uma empresa que era da DARPA, que depois agora saiu. Foi comprada pela Google. Né? E a última aqui, interessante, que foi do ano passado, que é da DARPA Launch Challenge e da DARPA AlphaDog. Esse aqui foi o último grande marco da IA, ano passado. A IA conseguiu superar, num simulador de F-16, que é um caça americano, os pilotos experientes numa simulação de guerra. Então a gente vai ter agora, possivelmente, IA pilotando avião também, né? Não é só drone, a gente está falando de avião de guerra, de caça de guerra, né? E superando muitas vezes um ser humano especialista ali, né? Um piloto experiente. Então imaginem só essa situação, né? Polêmica, né? Que pode gerar. Tá? Mas também foi um evento que foi bem interessante aqui nas finais, entre outros, né? Afins, né? Que eu queria mostrar aqui nos vídeos, mas eu vou passar o vídeo depois, Daniel, só para não expandir um pouco mais aqui. Eu vou passar uns vídeos depois. Quem quiser dar uma olhada nos assuntos, eu vou criar uma playlist com vários vídeos interessantes aqui, né, sobre esses exemplos. E aí vocês podem dar uma olhada com mais calma de como é que a gente está avançando na robótica e nesses outros problemas aqui, tá? Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Vamos abrir para algumas perguntas. Estou estourando meu tempo. Super, Augusto. Eu acho que todo mundo, o pessoal está falando aqui no chat, acho que todo mundo curtiu muito. É um tema realmente fantástico, fascinante. Eu estava pensando, quando você falou, né, da coisa meio distópica, os robôs da Boston Dynamics, para mim, são os mais assustadores. Quando a gente fala de Nintendo, vendo que inteligência artificial, quando eu vejo aqueles robôs fazendo aquelas coisas, eu falo, não. E até vi, né, nesse último tema aí do caça que você falou, né, o Congresso americano, a comissão do Congresso americano, falou que, na verdade, é um imperativo moral autorizar máquinas de guerra, né? Porque você evitaria custos em vidas humanas. Mas recomendo para vocês, se vocês virem um robô da Boston Dynamics. É isso aí, ó. A gente está falando disso daí. O Boston Dynamics são esses robôs aí, ó. Só para abrir aqui para vocês. Esse aqui é o primeiro teste dos robôs humanoides, né? E aqui são os robôs mais fabris, né? Que é o de patins, vamos dizer assim. Ele pode carregar coisas e tal. Mas os robôs da Boston Dynamics, no final. Esse aqui já são os últimos humanoides, né? Então, olha só, ele faz um mortal aqui, às vezes, melhor do que eu, né? Olha só, eu não consigo fazer isso nem na piscina, né? Então, assim, eles estão... A ideia aqui eram robôs que poderiam ser enviados para lugares
é longínquo, para ajudar em guerra, claro que é estímulo de guerra sempre, né? E aqui correndo, né? E carregar coisas, né? Ajudar, né? Salvamento, não é só guerra, mas imagina, você tem um gás escapando. Esse é aterrorizante, gente. Esse robô, Esse esse robôzinho. daqui, ele tá à venda, tá? É 30 mil dólares. É o primeiro robô da Boston Dynamics que tá à venda, que é o Spot Mini. Ele é 30 mil dólares Imagina. e ele tá sendo usado Imagina se. em fazenda, para poder fazer controlar gado, enfim, né? Aqui tem a versão dele com bracinho e aqui a demonstração deles colaborando, ó. Um não tem um bracinho para abrir a porta, chamou que tem um bracinho, pô, abre a porta para mim. Ele foi lá e abriu a porta pro outro. Ah, legal, obrigado, hein? Então, assim, você tem vários exemplos interessantes que eu queria mostrar aqui, mas eu mando os vídeos para vocês depois com calma, né? Isso, ele essa playlist. Gente, a gente tem alguma pergunta? Alguém quer falar alguma coisa? Eu tenho uma pergunta, mas vamos deixar vocês perguntarem primeiro. Alguém quer fazer alguma? Tinha uma curiosidade de quando você falou do teste de Turing, quais eram as perguntas, mais ou menos, que eles faziam Qualquer para coisa. avaliar? Qualquer coisa. Na verdade, o teste de Turing em geral é comportamental, né? Então é um diálogo. Então, você pode perguntar qualquer coisa para ele, tipo, oi, tudo bem? O que que você gosta? Vamos assistir um filme? Sei lá. E ele tem que responder, né? E ele tem que se passar por um ser humano. E aí, eu já vi, tinha um bot brasileiro que era de 2007, chamava RoboEd, ficou até pouco tempo, acho 2014, no ar, né? Que é de uma empresa que hoje dá consultoria disso. E ele era um bot que eu cheguei a tentar quebrar, zoar ele, você xinga ele, você fala com ele. E ele respondia, ele ia, e você não pegava um looping, que aí uma das coisas que você pega no teste Turing é quando ele não sabe responder, ou então ele responde uma coisa nada a ver, ou repete a mesma resposta. Pô, e ele tinha tanta resposta programada que era legal que ele ia. E a tecnologia por trás ali é literalmente resposta pré-programada. Você não tem nada de inteligente. Se eu falei alguma coisa, você pode responder isso, ou isso, ou isso, e ele vai ramificando o assunto, né? Se falar para pensar no processo de decisão que a gente faz, eu gosto de brincar, que assim, se eu perguntar para vocês, pô, navio, se eu falar qualquer palavra para vocês, vocês vão ter uma imagem mental de um navio ou de alguma coisa que isso vai ramificar em uma lembrança. Eu vou trazer algum tipo de lembrança que vai ramificar para vocês. Então, tipo, um dia na praia, com o sol, pô, legal, com, sei lá, com água de coco. Vocês vão ter uma imagem primeiro disso e isso pode trazer uma memória que pode ir ramificando para outro assunto. E é isso que a gente acaba simulando no teste de Turing, entendeu? E mais, gente, mais alguma? A gente também vai ter oportunidade de trazer o Augusto várias vezes, né? Espero que ele aceite o nosso convite, né? Não, sim, por Valeu. favor. Só falando rapidinho, enquanto as pessoas perguntam e tal, a minha área de pesquisa, muitas coisas que eu faço é pesquisa com comportamento. Então, jogos, processos de decisões usando variáveis sociológicas, personalidade, simulação de personalidade, né? Então, assim, é muito legal esse alinhamento, porque muito do que eu acabo estudando eu preciso consultar, né, vocês em psicologia ou trazer alguma coisa, né, relacionada, né, com neurocognição. Então, é bem legal esse tipo de situação. E acho que é importante falar, eu falei no início, mas o Marcos ainda não estava aí, não está aí. Endler. A ideia é que o Marcos Endler, né, que é diretor do Departamento de Informática, a ideia é que a gente possa, de fato, estreitar laços. Acho que tem muita coisa a avançar. E aí eu vou até te fazer a minha pergunta, então, Augusto. A pergunta é o que, pergunta bem ampla. Mas o que a neurociência pode ajudar no estudo da inteligência artificial e quais são as tendências que você vê da inteligência artificial auxiliando o nosso entendimento do cérebro também, né? Então, essa dupla direção aí, uma pergunta ampla, eu sei que essa pergunta é mais difícil de responder, mas como é que você vê esse panorama aí do futuro, atual e futuro? Não, tem várias questões, por exemplo, há pouco tempo, aos últimos 2 anos, se não me engano, 2018 mesmo, teve uma simulação de um cérebro de um roedor, né, do córtex cerebral do cérebro de um roedor, né, e foi uma simulação que eles rodaram um processo, né, neural, tipo um ciclo de cérebro, vamos dizer assim, que demorou uma semana para processar só aquela informação por completo, né? Então a gente está muito longe
de fato de ter alguma simulação cerebral, e assim, a simulação do cérebro humano demora muito mais para processar um ciclo, né? Porque são muitos processos, muitas redes envolvidas e tal. E assim, a gente tá desenvolvendo, obviamente, arquiteturas, né? A gente tá falando aqui mais do hardware, né? Mesmo do físico do computador, da máquina, do que da matemática. Porque essa matemática a gente já entende alguma coisa, a gente consegue observar, né, essa matemática, os processos mais ou menos como o cérebro funciona, né? Com ressonância magnética e outros exames, a gente consegue tentar, né, simular isso. Então você tem dois lados. Você tem um lado da observação, que vai ajudar a entender os processos cerebrais, como muito já se entendeu, por exemplo, do córtex visual, que isso ajudou o Deep Learning a processar a imagem. Então a gente está se inspirando de como a gente funciona esses processos para automatizar esse processo na máquina. Então a máquina consegue enxergar, né, reconhecer objetos, porque foi inspirado um pouco no córtex visual. Como também o contrário, né? Então imagina que a gente tenha, de fato, ali uma simulação de um processo cerebral, de alguma rede cerebral específica, especialista, e a gente consegue simular, por exemplo, a adição de algum medicamento, a adição de algum processo, ou algum processo errôneo, ou, entendeu? A gente consegue tentar trazer a simulação de algum problema. A gente estava vendo aqui o TDAH na última palestra, estava observando muito rápido, que o TDAH muitas vezes é aquela inundação, né, da comunicação cerebral do córtex, né? Eu não lembro exatamente qual rede, né? Mas eu lembro que tem uma questão ali da ansiedade, está muito ligada também. Isso inunda ali, você tem que inundar ali, de certa forma, o cérebro para poder funcionar. O cérebro de TDAH, que ele tem tem que ter um estímulo maior, você tem que aumentar esse estímulo para ele poder ter, de fato, a resposta. Então, imagina a gente poder não só estudar isso com mais afinco nos modelos ali, num computador, como também experimentar medicamentos ou respostas e afins numa simulação. Então, isso pode muito ajudar, né, a ciência cognitiva, de certa forma, a entender mais os processos neurais, tendo a simulação de um cérebro no computador, e vice-versa. A observação disso, o domínio dessa ciência, né, desses modelos, vão justamente automatizar e a simular isso artificialmente para uns processos de uma rede neural. Então, assim, é bem interessante que tem as duas disciplinas, né, as duas ciências estão bem interligadas ali e para caminhar juntos nesse sentido. Então, o Marcos falou que quer fazer uma observação, né? Pode ser. Tá. A gente encerrar aqui, faz um desafio, mas seria bom te ouvir. Legal. Primeiramente, parabéns ao Bafa, eu gostei muito da apresentação, muito legal, eu aprendi muito também. Com relação a essa última colocação do Daniel e pergunta do Daniel sobre a questão das suas áreas e como uma pode ajudar a outra, eu acho que a inteligência artificial ela está longe no sentido de codificar, representar as emoções dos filhos. As máquinas não têm emoções, de certa forma, né? Elas são só processos. E, no entanto, acho que na neurociência, cada vez mais está... eu não acompanho, não sou neurocientista, mas eu tenho percebido que está se dando mais importância às emoções. Quer dizer, emoções como sendo os elementos que... tornam alguns processos mais rotineiros, então, que a pessoa se sentindo bem, estando motivada, ela faz uma coisa melhor e integrava isso melhor. Então, talvez, uma fonte justamente de grande contato seria esse da gente entender como, por um lado, simular emoções, né, ou codificar emoções na IA, por exemplo, e, por outro lado, talvez como estudar a neurociência, como talvez, justamente com estímulos, né? E interações com computadores, talvez você pode ver o quanto que as emoções ajudam. Eu acho, por exemplo, que a IA, em muitos casos, ela é muito cara computacionalmente, energeticamente, porque a nossa mente ela é muito otimizada quando você justamente, como que quando você tem emoção, você grava melhor isso e já passa para o sistema, algumas vezes, o sistema mais automático. Você tem aquilo que chama da intuição. Você teve que nem pensar muito, na verdade. A sua intuição era isso. Essa intuição é porque, de certa forma, foi gravado por ter essa experiência, né, baseada no seu passado. E essa experiência, de certa forma, é uma coisa que você ganhou com as emoções boas te dão, eu acho, não sei, uma boa experiência. Então, esse fato que você
talvez a IA está no sistema do Daniel Goleman, chama de F2, né? Aquilo que processa. E, mas, no entanto, a gente tem que ver o que o sistema é sim, na verdade. O que é o sistema automático? O que é o sistema da intuição? Né? Só isso. Não, só falando, se estender muito, só um pouquinho aqui, a gente estuda muito as emoções pela psicologia, né? Ainda como sistemas que imitam, né, humanos, né? Que são similares. Então tem muito da probabilidade das emoções e tal, e tem muito também do que a gente chama de aprendizado por reforço, que é uma linha de algoritmos de IA que aprende com a experiência ali, né? Então isso tudo tem que juntar, né? A gente tem que ainda... corroborar mais ainda aí nessa direção, porque é bem interessante. A gente está cada vez mais tão indo na IA, vendo que as emoções são importantes, não é só ser racional. A emoção, às vezes, né, traz bons paradigmas e às vezes também te torna irracional, né? Então, é da decisão. Então, algo que tem que ser estudado também. Bom, Daniel, muito obrigado. Se a gente tivesse uma IA mais avançada, eu botava ela dando aula agora para mim, enquanto vocês. Não vai ser possível responder aqui para mesmo. Augusto, muito obrigado pela palestra. A gente está recebendo um feedback muito legal ali no chat. Pessoas que mandaram mensagem também anteriormente. Super obrigado, foi fantástico. E Marco, vamos manter essa parceria, respeitar sempre o pessoal.